consegue alcançar mais crianças e transformar mais vidas dentro e fora dos tatames, que é o nosso objetivo, né? E trazer mais oportunidades para os nossos alunos. Então, essa festa maravilhosa que a gente consegue realizar aqui é porque a gente tem parceiros como o Grupo Bom Futuro do lado da gente, caminhando. A gente não tem palavras para agradecer e isso nos motiva para ir além e trazer sempre mais para os nossos alunos, para as nossas crianças. O Instituto Reação é um dos institutos apoiado pelo primeiro edital de fomento de projetos incentivados da Bom Futuro. Estar aqui hoje, nessa formatura do primeiro semestre, no meio de todas essas crianças, é muito emocionante, é muito gratificante. Por quê? Porque por meio do edital, nós fomentamos a inclusão social de todos esses jovens. Tendo ele aqui, eu posso contar que ele está aprendendo coisas boas, que ele está evoluindo, e evoluiu muito desse ano de lá para cá. Então, para mim, hoje, sem uma redação, não sei o que eu poderia fazer com ele. Talvez levar para o futebol, alguma coisa, mas não seria igual hoje ao Reação. O judô está sendo muito importante para todos os alunos, porque ele ajuda na educação dentro e fora do tatame. Aqui, praticamente, é uma família, né? Então, os professores são muito atenciosos, os psicólogos, todos os trabalhadores que trabalham aqui. E é muito bom fazer judô aqui com o Instituto.